Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Giovanna Takahashi, sou especialista da John Deere e hoje nós vamos conversar um pouco mais sobre os nematoides. Você sabe o que são os nematoides e quais impactos eles causam na sua cultura? Nematoides, eles são vermes parasitas de milímetros de tamanho, são bem pequenos, têm corpo cilíndrico e alongado. Eles afetam diversas culturas e podem causar várias perdas. Eles atuam sugando os nutrientes das plantas e também podem transmitir substâncias tóxicas para sua cultura. Com isso, a planta passa a ter dificuldades para absorver a água e os nutrientes do solo e ela vai começar a ter um tamanho menor, ficar de coloração amarelada, somando tudo isso vai ter perda de produtividade. Você conhece quais são as formas de manejo contra os nematoides? Quais são suas dúvidas a respeito desse tema? Conta aqui pra gente nos comentários. E se você quiser saber mais sobre esse assunto, acesse a John Deere Connector, que você vai encontrar um artigo bem completo.